한혼에서 이재욱, 장욱 역할 맡았던 이재욱이라고 합니다. 안녕하십니까? 일단 글로벌 우수상이라는 게 굉장히 무게가 큰 것 같아요. 이 상 주신 관계자분들께 너무나 감사하다는 말씀 전하고 싶습니다. 너무 긴장돼서 제가 무슨 소리 하는지 잘 모르겠는데 일단은 감사합니다. 네, 앞으로 더 노력해서 좋은 배우 되도록 노력하겠고요. 네, 오늘 보러 와신 여러분들 그리고 제 팬분들에게도 감사하다는 말씀 전하고 싶습니다. 감사합니다. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o Idiowook. Cadê os dorameiros de plantão desse canal? A gente ressuscitou essa tão amada série, onde a gente traz 10 fatos e curiosidades sobre as nossas protinhas e os nossos protinhas mais amados da Dramaland. E que outro nome pra gente inaugurar esse quadro em 2023, se não o nosso Jungkook de Alquimia das Almas, né, gente? O drama mais assistido atualmente no Brasil, na Netflix e no mundo. Um sucesso estrondoso na Coreia, por aqui. E assim, o Lee Jae-wook tem uma carreira que, apesar de ter poucos anos que começou, já é extensa e repleta de muito trabalho legal. Ele é um menino lindo, legal, interessante e com muita história pra contar. Então a gente vai falar aqui curiosidades pra vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já senta o dedo nesse like, já se inscreve nesse canal, já comenta, já passa esse vídeo pra mais um dorameiro no seu grupo de WhatsApp, no seu grupo de Telegram, no seu grupo de Facebook, pra esse vídeo chegar em mais pessoas. E ajuda a gente também aqui com o nosso, né, super thanks, o valeu, uma quantia de dinheiro se você puder. Sim, gente, continua ajudando também nas nossas redes sociais ao lado. Temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, temos TikToks pessoais, TikTok do canal, temos roxinho, estamos em todo lugar dessa internet, é só você procurar. Lee Jae-wook nasceu em 10 de maio de 98, é um ator e modelo sul-coreano. Ele fez sua estreia como ator no drama de ficção científica Memórias de Alhambra e ganhou popularidade depois de estrelar o romance de escritório Search WWW. E o interessante é que esses dois dramas tem na Netflix. Como a gente disse, o primeiro papel dele foi com Memórias de Alhambra, que é um drama protagonizado pela Park Shin-hye e o Hyun Bin. E, inclusive, a gente tem um review aqui no canal. É desse o primeiro drama. Review, inclusive, de dramas nesse canal. É antigo. Se você for assistir esse vídeo, saiba que, assim, vai estar um pouco diferente a estética. A nossa cara também, a gente já envelheceu. Tá muito diferente a edição. Éramos crianças. Exatamente, mas se você quiser dar uma olhadinha, pode ir lá. E pro nosso primeiro fato é exatamente que ele participou desse drama, que é um drama muito bem conceituado pela crítica. Fez muito sucesso na época, principalmente entre os dorameiros internacionais, por ter estreado na Netflix, né? Inclusive, foi um dos primeiros dramas que a Netflix trouxe pra essa onda Hallyu, que tá tomando conta do mundo inteiro, que toda vez que a Netflix coloca um drama, vai pro top 10, né, gente? Pro nosso segundo fato, a gente tem que falar também que ele não é um ator apenas de drama. Ele também já atuou em alguns filmes. E se vocês não sabem, gente, porque a gente às vezes aqui não tem tanta proximidade, porque os streamers não colocam tantos filmes igual eles colocam dramas, os filmes na Coreia são conceituadíssimos. Eles, inclusive, têm um catálogo muito extenso, de dar bastante inveja. Inclusive, eu acho que o cinema brasileiro perde muito, porque a gente precisava de ter mais incentivo, porque a gente tem atores maravilhosos e os filmes que a gente faz também são muito bons. Mas lá na Coreia eles produzem muitos filmes interessantes. Um dos filmes que ele participou se chama Batalha de Jangsari. É um filme estrelado pelo Kim Yeon-min, Megan Fox e Choi Min-ho nos papéis principais e foi produzido pela Taewon Entertainment. Foi um filme, inclusive, distribuído pela Warner Bros, entendeu? Foi um dos primeiros filmes dele, ele desempenhou um papel de apoio ali, mas só pra saber que ele iniciou a carreira dele nos filmes, nos longas, gente, do lado da Megan Fox, tá? Em filmes internacionais da Warner. Olha, menino, ele nasceu, assim, realmente destinado, porque quando a gente olha pra ele, ele tem uma cara de homão, né? Mas ele tem só 24 anos, vai fazer 25 esse ano. Ele é um menino ainda, ele é muito jovenzinho. Então, assim, realmente tinha tudo pra ser um movie star, um drama star, uma Hollywood star, e é isso que ele tá se tornando. E pro nosso terceiro fato, foi o ano de 2019 que tudo mudou para ele. No início do ano, ele atuou como um dos personagens principais masculinos pra série da TVN Search WWW, ao lado da Ida Hee. Isso mesmo, gente, a Ida Hee, que é a apresentadora de Solteiros, Ilhados e Desesperados. Ou seja, a Netflix já tá toda ali junta desde sempre. E em outubro do mesmo ano, ele atuou como segundo protagonista masculino em Extraordinary You, da NBC, como um amigo de infância prometido da protagonista feminina. Quem consegue se esquecer do Baekhyun, né, gente? Aquele personagem amargo que todo mundo amava odiar. E ele, inclusive, chegou a falar em entrevista que ele tava muito animado pra interpretar esse personagem, porque na vida real ele é muito vibrante e positivo, mas que o Baekhyun era totalmente o contrário. Ele era amargurado, ele era atormentado pelo passado. Então ele encarou um personagem como um desafio muito interessante pra ele mesmo como ator. Uma coisa interessante também, gente, que parece que ele é viciado em amar
as suas co-estrelas. Ele simplesmente é viciado em se tornar melhores amigos das pessoas que atuam junto com ele. Então é muito interessante porque ele tá participando, né, agora já terminou todos os episódios vinculados, mas ele participou de um especial na TV coreana, junto com o Rowan e a Kim Hye-yoon, que são o trio de protagonistas de Extraordinary You, que, por sinal, a gente tem aqui. E, cara, eles fizeram cenas lindíssimas, passaram ali pelo programa, né, vivendo juntos, acampando juntos, trocando experiências, trocando ideias, mostrando que eles são best amigos até hoje. E foi uma experiência incrível pra quem acompanhou o drama, porque foi um drama que colocou, acho que, esses três no mapa. Depois disso, a carreira dos três nunca mais foi a mesma. Então, assim, ver que eles são melhores amigos até hoje é muito bonitinho de se ver e deu muita cena incrível pra gente. Chegando pro quarto fato, já que a gente está falando de Extraordinary You, gente, então, o nosso primeiro grande vilão, ninguém esquece, o Baekhyun era aquela pessoa que a gente amava odiar, né, dos trios ali, que fazia alusão ao Fantastic Three, Fantastic Four de Boys Over Flowers. Todo mundo se apaixonou, se encantou por esse drama. E a atuação dele também foi um dos grandes destaques. E o que que aconteceu? As pessoas e os críticos repararam, gente. Isso rendeu pra ele o prêmio de ator revelação no MBC Awards de 2019. Ou seja, o nosso menino tava chegando com o pé na porta, arrombando tudo e levando tudo quanto era prêmio pra casa. Porque realmente a atuação dele foi de milhões. E inclusive, agora que ele tá virando realmente um protagonista, onde ele faz mais mocinhos, até bizarro imaginar ele como um vilão, porque ele é muito doce, ele é muito apaixonante, né, nos doramas agora atuais. Mas é muito interessante pra gente, que é um pouco mais antiga na carreira do Jungkook, lembrar que a gente conheceu ele meio que odiando ele, né? A gente nunca imaginava que em pouco tempo a gente estaria, tipo assim, apaixonada por ele, não vendo ele em qualquer outro papel, a não ser um protagonista. E pro nosso quinto fato, gente, quem acha que ele trabalha só como ator tá muito errado, porque o gato também é modelo, né, gente? Obviamente, olha esse rostinho, olha altura, a altura, né, que ele tem. Com certeza as marcas iriam notar essa pessoa. Ele se tornou um novo modelo da marca casual contemporânea Eddie Rock e da marca casual de rua Endozen. E ele também já assinou com marcas de moda sofisticadas como Prada, Lancôme, Dior, Nike, Berluti, Armani, Zegna, Ex Nihilo e Fendi. Ou seja, ele já tá enfronhado no mundo da moda e a gente tá esperando o momento em que ele vai ser embaixador oficial de alguma dessas marcas de luxo, porque, gente, ele tem cheiro de riqueza. Não, depois da divulgação desses dramas, pode esperar essas marcas todas e contando. Indo pro sexto fato, curiosidade aqui, gente, a gente também falou, né, do papel dele como Baekhyun, porque o nosso primeiro grande vilão ninguém esquece, mas o nosso primeiro mocinho a gente também não esquece, sem contar que ele é um filhinho da Netflix, que esse também será na Netflix, Donald Sorsalala ou Melodia da Esperança. Foi um dorama que ele protagonizou ao lado da Kuara, que fez Hwarang. Também temos aqui, tá? Miss Hammurabi, vários outros dramas, né? Da Drama Lente, que todo mundo viu e tal, gostou. Eles protagonizaram esse drama da KBS e conta uma história super interessante, né? De uma menina rica que foge no dia do seu casamento e é ajudada por ele ao longo do seu trajeto, e o destino dos dois se cruzam enquanto eles estão fugindo dos seus passados. É um drama bem interessante. Foi a primeira vez que a gente viu o Lee Jae-wook com uma outra luz em cima dele, né? Tipo assim, mostrando como que ele já tinha toda essa força mesmo pra desempenhar muito bem o protagonista, carregar um drama nas costas mesmo de horário nobre. E ele desempenhou esse papel muito bem. Não à toa, essa foi uma das maiores assinaturas da carreira dele. E assim que ele pegou o primeiro protagonista, ele nunca mais saiu dessa posição. E novamente, gente, por causa desse papel, ele ganhou mais prêmios. Ele conseguiu o prêmio de excelência de ator em minissérie pela excelente atuação nesse drama pelo KBS Drama Awards. E ele também foi premiado como Rookie do Ano no Asia Artist Awards. O menino tá com tudo, ele não tá prosa, né? Desde que ele começou a pegar protagonista, antagonista, ele sempre sai premiado pra casa. E pra nossa sétima curiosidade, uma outra coisa muito interessante que aconteceria pra ele naquele mesmo ano, em 2020, seria uma participação especial em um outro drama colegial muito famoso que a galera da Drama Land aí deve conhecer, que é True Beauty. Como se esquecer do drama protagonizado por Moon Ga-yeon, Cha Yoon-woo e Hwang In-hyuk, né, gente? A gente também tem vídeo sobre esse drama aqui. E o que aconteceu é que ele e a Kim Hye-yoon têm um cameo, uma participação especial em um episódio desse drama, reprisando os personagens que eles fizeram em Extraordinary You. Sim, gente, a Dano e o Baekhyun. E essa cena ficou marcada na
Dramaland, porque todo mundo provavelmente assistiu esses dois dramas e ficou impressionado. Falou, gente, olha isso ali! O Chibi, ele tem essa mania de reprisar os mesmos papéis. Inclusive, eles gostam de fazer isso muito com a Jung So-min. Vou dar aqui uns easter eggs pra vocês. Se vocês já viram Abismo Mágico, protagonizado ali pela Park Bo-young e pelo Ahn Hyesop, eles pegaram a Jung So-min e o Seung-gu, que foram protagonistas de O Sorriso Deixou Seus Olhos, pra reprisarem os papéis, não os mesmos, mas enfim, fazerem uma duplinha. E a Jung So-min também reprisou ali mais ou menos um papel com o protagonista de Essa É Minha Primeira Vida, né? Em Secretária Kim. Então é muito legal saber que a TVN gosta de pegar duplas que já foram protagonistas em outros dramas e fazerem ali um cameo nos seus dramas atuais. Fun fact pra vocês, se vocês nunca repararam. Já comentei, você já tinha reparado isso antes ou é novidade pra vocês? Falando em Jung So-min, vamos falar dela aqui agora, porque precisamos falar do drama que mudou a vida do Lee Jae-wook, que agora fez ele se tornar um ator mundialmente amado e reconhecido pela Dramaland, que é a Alquimia das Almas, que é um drama de época, mas também com um toque mágico, um toque de fantasia muito interessante, que conquistou toda a Dramaland. Assim que ele estreou, ele foi parar no top 10 da Netflix e não saiu mais de lá até o drama terminar. E agora, obviamente, ele voltou para uma segunda temporada, a protagonista trocou de atriz, e agora é a Ko Yoon-jung que faz a nossa Naksu, mas a temporada também está tendo o mesmo sucesso e não sai do top 10, gente, não sai. Inclusive, esse elenco se tornou melhores amigos e a suspeita de namoro de Jae-woo com Ko Yoon-jung. Querem um vídeo sobre? Aguardem. E obviamente, por consequência desse sucesso, em outubro de 2022, ele foi premiado com o Global Excellence Award no Korea Drama Awards por sua contribuição global para a onda Hallyu. E como a gente já viu aqui, né, o Lee Jae-wook é como a música da Ariana Grande. Ele atua, ele ganha prêmio. E pra quem não sabe, gente, o gato não é só modelo, ator e Hallyu star, não. Ele também gosta de estudar, ele também se importa com os momentos acadêmicos da vida de uma pessoa. Ele frequenta a Universidade de Chung-Ang, graduando-se no Departamento de Teatro e Cinema. Mas, infelizmente, a partir agora de janeiro de 2023, ele tá de licença. Mas, bom, é aquela pausa, né, pra resolver problemas da vida. Mas, assim, o gato, gente, é estudado também, ele é um momento. E para nossa última curiosidade, a gente precisa trazer um fun fact muito interessante. Sabia que ele quase recusou o papel de Jae-wook? Gente, sim, ele quase não pegou esse papel. Ele chegou a recusar de primeira, mas depois ele repensou. Fiquei confuso. Como você sabe, foi uma configuração incrivelmente difícil e as situações eram novas, por isso era difícil de imaginar. Era um roteiro com novos espaços e cenários. Pra ser honesto, eu recusei no começo, foi muito difícil. E eu me perguntei se seria capaz de realizar esse projeto. Mas no final das contas, ele acabou reconsiderando e pegando esse papel. Porque você consegue imaginar outra pessoa interpretando o Django se não ele? Porque a gente não consegue. Não, impossível. Do ponto de vista de ator, estou incrivelmente satisfeito com os resultados. Além disso, esse é um drama que você não sabe quando encontrará novamente, né? Eu estou contente com o fato de ter concluído ele tão bem. E, gente, a gente tá muito feliz, porque realmente a gente já via potencial nele há anos, porque a gente acompanha a carreira dele há muito tempo. Eu já vi vários dramas com o Lee Jae-wook, quando ele era apenas ponta ali, aqui. E eu tô muito feliz com a carreira dele tendo essa vignada, e eu nunca nem imaginei, tá? Se fosse perguntar pra mim se eu apostaria alguém pra dessa nova geração ser um dos grandes leading men, eu, infelizmente, não teria colocado nele. E que bom que eu morri de minha língua, porque eu acho que hoje, gente, é ele pra mim. A-lister. É ele pra mim. Ele supera qualquer outro dessa geração, tá com menos de 30 anos. O que, que vocês acham? Ficaram felizes com esse vídeo? Comenta aqui qual que é o seu drama preferido dele. Sem contar o Alquimia das Almas, pra gente não ser biased. Pelo amor de Deus. Vai seguir a gente nas redes sociais e é isso. Um beijo. Ai, meu! A gente tá sempre esquecendo dois canais no YouTube, gente.